levei. Tá levando o povo. Tá levando o povo. Lado do outro lado lá, ó, perto da concessionária, ó, já sumiu. A água tá entrando dentro do salão lá também, dentro da concessionária de carro. A água, como é que ela tá? Invadiu o poço já, ó. A correnteza tá vindo lá da frente. Agora baixou aqui no poço aqui, ó, que a água já tava vindo aqui no carro aqui, ó. Mas tava muito pior. Você viu, os funcionários tá parado. Tá todo mundo aqui no cantinho. Olha lá, o tanto tá chovendo. Arrancou a placa do poço já. São Genaro passou fora da pista, de onde tem que parar, o ponto é aqui, para os passageiros passarem, nadando praticamente para pegar o ônibus. Olha a Tereza Cristina, galera. O que, que virou? Pai de Deus. Olha aqui a rua. Não tem mais. Não tem como passar carro aqui não, tá? Eu vou passar agora. Eu prefiro lá.